Imagem da Kombi, imagem de desespero, vejam só o combate de um incêndio que acontece em um posto de combustíveis na Rio Branco com a Tiradentes, ali de esquina, o posto da curva, olha o desespero. O corpo de bombeiros chegando no local, a Kombi começa a pegar fogo e aí o fogo se espalha, teto do posto, bomba de combustível pegando fogo, as pessoas que passam por ali começam a fazer vídeo desesperadas, pedindo pelo amor de Deus. Olha só esse vídeo, acompanha junto comigo, ó. Olha o vídeo em que o fogo já domina boa parte do posto. E o desespero das pessoas, não é? Mais uma imagem. Pelo amor de Deus, tá pegando fogo no posto. Tá queimando tudo. Olha o desespero dessa mulher. Pelo amor de Deus. Cadê o bombeiro? A nossa equipe vai pro local, acompanha o trabalho do Corpo de Bombeiros pra apagar esse incêndio. Será que tivemos vítimas? Vamos ver a reportagem. Pelo amor de Deus, tá... Desespero tomou conta de quem presenciou o incêndio. Pelo amor de Deus, cadê o bombeiro? Apavorados, funcionários do posto tentavam combater as chamas usando extintores. O incêndio foi registrado nesse posto de combustíveis que fica na Avenida Tiradentes. A motorista da Kombi, que trabalha em uma empresa que realiza promoções em supermercados, disse que após encher o tanque, percebeu um estouro. Os frentistas começaram a gritar, porque o veículo já estava pegando fogo. A passageira, uma outra funcionária da empresa, ainda teve dificuldade para descer, porque não conseguia desatar o cinto de segurança. Mas as duas mulheres conseguiram escapar antes que o veículo fosse consumido pelas chamas. Logo que a gente chegou, a gente pôde perceber que o veículo já estava completamente tomado pelas chamas e a bomba de combustível, que fica logo ao lado dele ali, também já estava incendiada. E aí a gente rapidamente já parou o caminhão e puxou a linha para começar o combate antes que esse incêndio propagasse ainda mais. Após um intenso trabalho do Corpo de Bombeiros, o incêndio foi controlado. A Kombi ficou assim, totalmente destruída. Parte da estrutura da cobertura do estabelecimento também ficou danificada pelo fogo. Durante a ocorrência tinha gente vindo perto filmar e a gente teve que chamar atenção para ir para longe. Mas o risco, pela forma como o posto é construído, ele é feito para diminuir a possibilidade de uma explosão ou de algo realmente muito grave. A dona da empresa veio rapidamente para o local assim que soube do incêndio. Ela disse que o veículo não tinha apresentado nenhum problema mecânico e que não sabe como o fogo começou. Eu não sei nem como peguei a chave do carro, cheguei correndo aqui e a hora que eu cheguei aqui, eu vi todo esse fogo e os bombeiros ali, eu fui perto deles, eu fui intercedendo, pedindo para Deus ter misericórdia, não deixar nenhum deles morrer e que esse posto não explodisse, porque tem uns funcionários lá dentro, tem funcionário que ficou com medo de sair para fora, ficou dentro do posto. Então a minha preocupação foi também de explodir tudo e acontecer alguma coisa. Apesar dos danos materiais, a sensação é de alívio, por saber que ninguém ficou ferido. Eu não estou preocupada com bens materiais, porque tem bens materiais que se constroem novamente. E as vidas? No final, o que sobrou foi gratidão e agradecimento. Eu louvo a Deus pela vida de vocês, tá? Em nome de Jesus, eu estava aqui intercedendo. Eu vi que Deus é fiel, né? O tempo todo eu fiquei com eles aqui, fiquei intercedendo. Falei, Deus, que não aconteça nada com eles e nem com os funcionários, com ninguém. Porque bens materiais a gente constrói novamente. E as vidas? Falou tudo, não é? Falou tudo. Excelente trabalho do Corpo de Bombeiros, a coragem dos funcionários. Parabéns também, mais uma vez, ressaltando, não é? Ó, eles ali também ajudando e colocando em risco a vida para conseguir combater o incêndio. E a dona da empresa falou tudo. Bens materiais, depois de uma imagem como essa, de uma tragédia que poderia ser, não é? Graças a Deus ninguém se feriu. Imagens do momento da retirada, a Kombi foi retirada há poucos instantes ali do posto. Não é? O pessoal com o guincho conseguiu retirar a Kombi. Vejam só, ó, o momento da retirada. O pessoal trabalhando no posto também para conseguir retomar o trabalho, 18h27. É para lá que eu vou ao vivo mais uma vez com a Laís Cardoso, trazendo mais detalhes. Laís, muito trabalho por aí, porque realmente a gente torce para que ninguém fique ferido, isso é o mais importante, né? Ninguém na história se feriu, mas o estrago foi grande para a proprietária desse posto também, não é?
Sim, Boganza, o estrago, o susto, né? Então eles continuam trabalhando aqui, um trabalho que deve levar alguns dias. Agora, a gente também recebeu aí uma nota do posto de combustíveis falando sobre a situação que aconteceu por aqui. Eles relataram, né, como esse acidente aconteceu, então, porque essa mulher veio abastecer, logo em seguida eles perceberam esse incêndio. Assim que perceberam, tomaram todos os cuidados que foram necessários, né? A gente viu aí o combate, aquele primeiro combate com os funcionários, como você bem disse, Buganza. E em seguida, logo quando eles perceberam a situação, já acionaram o Corpo de Bombeiros, que veio rapidamente para o local. Disseram ainda que repassaram todos os documentos que são necessários aí ao Corpo de Bombeiros, seguem todos os protocolos para evitar que algo mais grave aconteça nesse tipo de situação. E é isso que a gente vê agora no momento, a retirada dessa bomba aí, até para os trabalhos voltarem a funcionar aqui no posto de combustíveis, Buganza. Tá certo, Laís. Obrigado pelas informações mais uma vez. 18h28, a qualquer momento a gente pode voltar com mais detalhes e também amanhã no Balanço Geral a gente pode trazer mais informações.